Eu tenho sopa, tô full soap. Não, mentira, tô full soap não, mas tenho bastante sopa. Ah, então eu sou pra eles. Representa, vai, Nelx. Vem, vem cá, vem cá! Mata aquele cara ali que tá craftando. He can't see me. Cadê a escolher? Cadê a escolher? Vou morrer, escolher, cadê tu escolher? Menos 40, 25. Caralho. Matei o cara que tava me zoando. Oi, Wiza. Oi, sua Vera. E eu não tenho tá, prepara pro Mage, Mage. Tá botando pro Wiz, Eagle Game. Oh. Puxa quando tu me. Escolher é um animal, né? Mage! Não, tá muito baixo isso. Quanta torre nessa piroca aqui? Dá licença, já vou matar todos os mages aqui, ó. Nossa, eu jurava que eu matar todos os mages. Seu cego, Vesgo! De novo? Depois eu que sou Vesgo, né? Meu Deus! Ali, Igor, ali aquela outra ali você derruba. Tá na invencibilidade. Se eu gozasse no Minecraft, eu acho que acerto mais que o Igor. É muito Vesgo, mano. Mano, a mira que minha goza vai mais rápido. Tá invencível, retardado. Mangol, burro. Sobe aí, Scooter. Sobe, Scooter. Eu vou subir com o quê? Eu dei um bloco. Mano, obrigado. O Eagle tem algum problema ocular, na moral mesmo. Sei lá, cara. Agora... Obrigado pela compreensão. Estão peindo o cara aqui. Oh, wrecked! Shift! É o caralho. Susto. Mage. Faz bloco, Izzy, cala a boca. Lepra. Tá, mas expandir. Se eu fizer bloco aqui, vai dar meio que ruim. Expande aí. Expande, alguém expande, que curte? O Izzy. Sera aí. Os caras estão bugando o bloco até agora, que retardados, mano, achando que a gente vai derrubar. Se quiser fazer a comida, a gente mata. Travou aqui, deu gostoso, né? Ficou muito gostoso. Faz cacetinho pra gente, vai, Wiza. Mage. Tá ótimo. Mage. Faz bloco pra gente matar. Ai, obrigado. Igor, me dá uma bolinha de neve. Quase que ele me mata com a bolinha de neve, cara. Passou na minha orelha a bola de neve. Meu Deus, deixa eu sair daqui. Ai, porra! O Igor é assassino. Faz um double kill aqui, o Igor é meio assassino, velho. Ele chegou com o machado. Ele chegou no Ida e deu um tapão com o machado. Nossa, meu ânus gelou, velho. Arruma mais bloco. Travando muito, velho. Oh, joga duas, mano, que uma não derruba. Tem bloco, não, Scooter? Não, mas é que o ângulo aqui não tá bom. Sei que é bom. Nossa. Que precisão, ai, gente. Ai, vou derrubar ali o Mage, delícia. Aí, ai, até que enfim, prestou pra alguma coisa. Pum. Tamo chegando perto. Mais alguns blocos e a gente chega. Wiza, pode produzir blocos. Nada de bom. Pera, tem dois caras no pé da torre. Você vai me puxou, é Mage. Tá puxando, tá fazendo aquela surubinha lá, aquela punheta é muito chata. Ai, sim, Vai, joga aqui. Não, se bota o portal, bota o portal. Calma. Calma. Derrubei. Boa, Igor, vai, Igor. Boa, moleque! Matei. Boa, Igor Game! Wrecked. Tem muita sopa, muita sopa. Tem um full iron, tem esse cara, o que a gente faz agora? Tá, primeiro ele acha que só o seu stomper. A outra não tá dentro da água achando que não vai ser estampado, né? Tem uma torre aqui, Igor. Você não tá entendendo o que eu tô querendo dizer. Tem. Não, Scooter, não vem que tem bolinha de neve. Não vem, Scooter. Clever. Estampou o Fire, quase. Vai pra torre deles rápido. O Enderman se matou. What? Entendi, não. Entendeu, não? Não. Ele pulou? O Enemies apenas se jogou e se matou, sei lá. Acho que era uma tática nova de guerra. Estompei. Uhum. Um cara aqui. Abraço. Vai, Igor. Fora. Não, calma. Tá muito longe. Scooter, prepara pra puxar. 3, 2... Não. Fudeu. Vem. Puxa. Você me puxou o cara, mano. Agora vai puxar todo mundo. Puxa. Vou voltar pra tal. O portal fica colocando a neve. Não, Scooter. Bota o portal. Bota o portal aí, Scooter. Beleza. Bota de novo. Morreu. Igor, você tem que voltar, Igor. Bota de novo, Scooter. Não, Scooter, o que você tá fazendo, velho? Eu ia puxar o Igor, cara. Mage. Vai matar ele. Vem pra ponte. Mage de novo. Aí, ótimo. Deve ser. Protege o Scooter, Igor. Os caras aqui em cima? Se ele vir pra mim... É. Ai, merda. Ai! Meio coração, Mage. Derrubei ele. Shift.
Vem, quer... Não, puta que pariu, isso é um sacanagem, né, velho? Vem, Eagle, caralho. O Eagle não, o Eagle tem que dar, bota o portal, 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 bota portal. Ah. Bota o portal de novo. Olha pra cima, Eagle. Eu tô aqui mesmo. Shift, te matei. Agora se joga, Eagle, se joga, Eagle, se joga, Eagle. Me joguei. Vem ponte, boa. Nossa, que knockback esse cara tem. Olha isso, puxa, escudo. Ah, eu não acredito. Ah, mano. Tô aqui embaixo, matei eles agora. Ah, já sei. O Fuaron tá em cima da tower. Você é muito burro, mano. O Fuaron tá em cima da tower. Você tem bloco, escudo, você tem bloco. Eu vou derrubar o Fuaron. Vou pegar ele aqui. Pega no chão o bloco aí. Pera aí, vou ajudar o Igor. O Fuaron tá em cima da tower. Eu vou subir em outra tower pra ele não me estourar. O Fuaron. Eu estou vendo, estou aqui já contigo. Ai, bora, escudo. Aqui, toma. Ajuda o escudo a subir que eu me viro. Aqui, vem cá, escudo. Vamos subir daquele jeito, vai. Mete bloco e vai puxando. Vai. Tô com muita dela essa partida, cara. Isso. Combei, Grappler. Combei. Vai fazendo assim. A gente tá subindo. Tô jogando escudo. Derrubei. Morreu. Matei. Matou. Eu tô subindo com o escudo dele aqui. Vai, puxa. Vê se alcança lá. O cara pegou fire. Só consegui a espada. Uhum. Pronto, a gente chegou aqui em cima. Tá, beleza. Tô voltando. Eu não tenho mais sopa. Eu não sei nem onde pega a torre. Tem um cara aqui. Mês. Escudo, calma, soco, mano. Cara. Você tá puxando o cara toda hora, velho. Trap. Você me puxa de volta. Eu não tenho um bloco. Tá, agora mudou o cara. Então a trap chegou. Não, então ou a trap não chegou, ou a trap chegou. E o cara tá perto. É. Ou o cara tá mais perto do que a trap, ou a trap... É, o Fuaron tá lá. Ali. Já viu a torre. Já viu. Você vai primeiro ou eu, Igor? Ele vai ser puxado pela trap. Quem é o primeiro, Igor ou você? Você, porque você foi puxado pra trap. Nossa! Tá, ó, eu vou pegar baú. Se ele vier perto de mim, esse cara daí, você me puxa de volta. Tá. E se eu for pra trap, me puxa também, por favor. Quando faltar 3 segundos, eu vou pular. Você 3, pular shift. 2, fui, pegar baú. Calma, puxa. Puxou o cara. Aí ele veio, ele é o quê? Corre, escudo. Puxa, escudo. Joga. E joguei. Combei ele. Se ele for de morrer de queda, morreu. Não. Não. De queda. Tá, por enquanto ele acha que só você é o Stomper. Pula lá de novo e eu pulo logo em seguida. Vou pular, pulei. Shift. 1, 2, 3, shift. Eu ia abrir baú, eu ia morrer. Puta. Boa, que pariu. Moleque. Eu abri o baú, eu ia morrer muito sério pro Eagle. Caralho. Que cagada do capiroto. Fica no meio. Já pegou a calça, cara? Até não. Aqui. Mata esse zombie, mano. Me puxaram. Sai, não, Igor, não se mexe. É, morreu. É aquela trap. Mage, cara. Não, eu tava matando o cara, velho. Não, morreu e eu morro. Não fode. Eu ia matar o cara. O Igor é muito burro. Não puxa. Essa é a trap do Emitos que eu falei. É, você se mexe. Você é o primeiro a saber. Ele se botou na trap pra matar ele. Legal. Tá de parabéns. Pronto, pode puxar agora. Pode dar um mano aqui. Ah, é o Igor, caralho. Porra. Que susto, cara. Não faz isso comigo, mano. Meu coração. Aí, falei. Puxou o Igor. Mage, que meu monitor desligou. Calma. Meu monitor desligou, Mage. Então você vai morrer, Igor. Ah, não. Tipo, Igor. Você me puxar, cara, deixa eu me puxar. Eles estão trocando de lugar, cara. Deixa eu me puxar. Eu não sei. Calma. Ferrou. Meu monitor desligou. Tá, você tá vivo, Igor. Tô vivo. Eu puxei ele e você saiu voando. Exato. Não tô enxergando nada. Eu tô vivo. Mage, porra. Tá, você tá vivo. Não. Ai, graças a Deus. Era pra você morrer, mano, porque o escudo eu puxo errado. Isso aí. Ótimo, tô vivo. Graças a Deus. Tô descendo o cara. Calma, só adianta. Eu caí na trap sozinho, sou animal. Só ficar parado que eu não vou morrer pra essa trap inútil. Já morri de queda. Eu fudi com a trap dele. Bota crafting, GG. Abraço, amigo.
agora tá fudido. O Isa vai morrer porque é ruê, mano. Já falou. Tem um cara no pedatório. Tem um Pigon. O que, que é um Pigon? É um mascote. Ah, tá aqui, eu tô inscrito, né? Fudeu. Matei um cara já, beleza. Na montanha tá horrível, tá muito baixo, cara. Puxa! Que ai, tá baixo? Puxa. Shift! Ai, puxa de novo, caralho! Nossa, te amo, mano. Matei. Primeiro beleza, qual code? Olha a esquema dele aqui, ó. Coordenado. Quanto? 60-30. Tô longe pra caralho. Put, aí, ó, sempre. Ó o CJ aí também. Que houve? Quase que eu vou dar um passeio lá embaixo da montanha. Oi, Igor, olha a minha skin de Natal, Igor, olha aqui. Não tô vendo a skin. Quando eu falar já, você coloca o portal. E 3, e 2, e 1, e bota o portal, tá, tá. Fala, galera. Ah, tá. Vai, não. Puxa. Foi tentativa de quê? Nossa senhora. Ah, pelo amor de Deus, Júlio. Espanha essa torre aí, mano. Agora tá muito baixo isso, cara. Tem um cara vindo, tem um cara vindo. Eu sei que tá baixo, é o Neox aí. Não, sobe na montanha mesmo. Ai, caraca, eu não pulei, eu sou burro. Foda-se, não tá no PVP. Eu sou burro. Eu sou o Wizard, jogo 2 FPS, tenho down. Joga o claro. O mato. Estompei. Mage. Vou estompar o cara aqui. Ah, não consigo achar. Cadê as madeiras que vocês pegaram? Eu quero madeira. Aqui. Você é o cultivator, você tem que pegar madeira. Não, eu quero madeira. Eu tô com medo de pegar madeira e o Wizard me dá outro tapa daquele e eu morrer. Tava aqui, o Wizard. Machado pra você. Ai. Tem Thor, mano. Tem Thor, mano. Ali, ó. Tem dois caras ali. Aonde? Aonde, velho? Você tá vendo coisas. Ali, ó. Não, não sou doido. Poderia eliminar. Caramba, eu vou ter que ir lá. Vou lá brincar com eles. Tá doido. Ai. Tá doido. Cadê ele? Eu tô doidão. Eu tô chapado. Posso dar, mano? Eles tão tretando, eu acho. Fica lá um buraco, eu caio exatamente no buraco e estampo eles. Não tenta fazer isso, não vai dar muito eu certo. Pico. Ah! Caralho! É um lugar com gravel e lava e uma situação muito frenética aqui. Eu tô indo atrás dele. Já fez bloco, Isa. Não, velho, porra. Faz mais bloco. Ou faço bom ou faço bloco. Se você não fosse o quê? Bloco. Ah, o cara tá descendo até o final da ravina, mano. Que gay. Agora não tem mais. Ah, tá. Vou matá-lo. O Rui, como é que tá nessa camada? Vai ser ruim de pegar madeira, porque. Ó, ali já não pega madeira. A torre vai ficar bonita assim. Ah, vai ficar linda. Matei. Daí, me dá madeira. Ah, tá, tô subindo, galera. Eu matei o cara, ele era o quê? Viking. Se ele entrasse, acho que ele me matava, mano. A chave dele é meu, tá? Beleza, tá aqui já. Opa, tem outro cara aqui? Opa, eu vi. I see, é Miner. Abraço, amigo. Nossa senhora! Ah não, achei que fosse mais Iron. Puta vida, bicho. Puta vida, meu! Tá, tô chegando lá na torre deles, ô Igor. O Scooter tá brilhando muito, mas vai me derrubar esse Scooter, velho. Faz comida antes, cara. Não, vou deixar ele me inventar, não vou te dar. Depois a gente vai. Eu mostro a espada de Iron ainda. Acho que eles já viram. Tem sopa? Não. Tá, a gente tem bastante bloco, eu acho. Pode morrer já ou não? Cadê os blocos? Sumiu. Chega na frente que eu tenho bastante. Opa, calma, eles vão pular aqui seco, a gente derruba um. Boa, amigo. Belo trabalho. Matei outro. Caiu, tá, shift. Caiu, eu tô. Ai! Ele mejou. Não, mas beleza, é melhor do que você lá em cima, podendo me matar. Ah, tá vivo? Tá. Vou matar, matei. Full soap. Sério? Sério. Boa, preciso, mage. Tem outro cara aqui, matei. Ô, corolho. Sou o Eagle Gamer. Quem fala que Eagle Gamer é easy, tá aqui a. É... A prova do contrário. Oh, pega um pão com você e pega um pão com você. Nossa, um tá, pão, não legal. Não adianta você vir, não tem quase... Não, sério, mais. Não. Porra! Pega não. O quê? Cadê a torre, galera? 60-30. Eu tô fazendo... Pô, tão longe pra... assim? Já foi muito. Pra não ficar fazer um balde aqui. Ah, lá tem água, vou lá buscar água. Nossa, eu vou pegar a bolinha de neve depois. Não, pega agora, aproveita que já estamos aqui embaixo, que ninguém quer. Mas eu não tenho espaço no inventário. É, uma boa desculpa. E Mage. Ignore the brand. Mage! Tá tirando meu LG aqui agora. Você
é radiado. Igor, vê se se controla ali embaixo, mano. Por favor, Igor. Mês. Quer com drop, escudo? Beleza. Você é raiviado. Beleza. O cara se acha, né? Você é raiviado. Não! Você é raiviado. Mês. Deixa o Wizard tentar agora. Não, acho que deixa pra próxima. Deixa no Pandora que eu vou de stomp. Deixa no Pandora, mano. Pronto, você tá jogando pra frente já. Eu jogo aqui assim, ó. Faz, Igor, vai, eu vou te bater e não, você joga o balde. Vamos ver se você vai fazer, vai. Não, porra, faz isso não. Tô dropando, né? Nossa, que lag que deu agora. Que lag que deu agora. Beijo. O Nelson dropou o balde, foi teleportando assim. Não, shift. Oh, eu fiz. Derrubou o meu balde, legal. Olha o Creeper fazendo double kill. Olha o Creeper, nossa. Mage. Nossa, full iron. Vai, Igor, vou fazer merda em cima dele. Tá maluco? Presta atenção, eu vou milhar ele, ele vai ficar boladão, ó. 3, 2, 1 e vai. Shift. Mage. Mage. Tá, tem muito mob, mano, tem muito mob. Mage. Isso. Tem ele ali do ladinho dele, viu, né? Pô, tem bastante bloco aí já. Fazer de novo. Tem, né? Ignora mesmo, galera. Ai, tem outro. Tá zoando, né? Tá cheio de aranha aqui, fodeu. Mage. Ai, vou morrer. Shift. Tá zoando, mano. Ah, morri pelo tanto de mob que tem aqui. Mage. Para, Igor, de falar. Eu preciso de pão, mano. Não tenho pão. Ah, ele é ninja. Morreu. Ele é ninja. Pega. Chão peixe. Mage. Onde é? Já me perdi. Pega não. Ai. Atrás tem pão. Ah, merda. Fui. Ó, vou morrer. Shift. Olha o zumbi com o batalho nele. Ah, legal, você não ficou shift. Ai, caraca, quanto zumbi! Ai, meu coração! Mage. Fiquei shift, cara, só que no tempo que eu fiquei shift, os bichos matando e o seu dano de stomp. É, exato. Ele matou. Não. Pode expectar, Igor? Eu matei, claro, eu falei shift que ia matar o cara ficou no shift bem na hora. Devia ter pulado. Igor. Eu tô no meio da pamonha. Pamonha. Quando der um segundo pro fish, eu vou pular, mano, na moral. Ah não, deixa eu ficar por trás dele que acho que é melhor, sei lá. Que delícia, hein? E bang! Push. De novo. You love me again! Mage. Igor, pera aí, Igor. Fui de novo. Mage. Acho que eu vou pegar o fish. Vou pegar o fish. Olha o cara chegando por trás ali, ó. Ô, Danilo, vai no Mage. Ai, puxou. Nossa. Vou de novo, fui. Soltou o shift e morreu. Mage. O Danilo tá ficando totalmente fora do shift. Ah, é, o cara ainda é Mage. Eu esqueci, por isso não tava puxando ele. Caralho. Joguei essa damage. Ai, cai na água, droga, mage. Que time esse Danilo aí? Não vou dar time pra ele. Gostou, fazer stomp lá com ele. Olha esse Danilo, totalmente sem time, Nelson. Vai, Nelson. Ai, eu errei por pouco, droga. Mage. Agora, mano, foi muito foda isso. Caraca, ele é pro saco. Esse Danilo vai morrer. O Danilo, ele é meio noobzinho. Tem inscrito. Foi. Tem que saber. Ai, errei. Droga, mage. Nossa, olha só isso tudo. Tô ficando sem sopa, mano, caraca. É, mas o cara é Ender Mage, né, velho? Matar esse Danilo agora. Mage. Nossa, abriu um baú que tem full Dima, mas ferrou. Peguei a bota. Tem full Dima, peguei a bota. Puxa ele, Skuller. Isso, obrigado. Espera, tô na invencibilidade, tô na invencibilidade. Puxa, peguei Fudima. Nossa! Pera, relaxa. Puxa. Cadê o Danilo, velho? Ali, ó. Sem shift total lá, ó, olha lá, o cara apoiando.
Ele tá te ajudando, ele tá aí, Nelx, aí, ah! Oh! Caralho, matei! Matou no MLG! Vou lá pegar os itens, peraí. Peraí, peguei já, peixe. Peixe não, mage. Peixe. O escudo tá de Danone. Ai. Calma, shift. Nossa, fez MLG. Mage. Tô aqui na ponte, só puxar. Puxa de novo. Ele veio. Corre, escudo. Vem, Wiza. Não, Wiza! Combei ele lá na posta. Nossa, ele caiu, morreu! Nossa, que bonito! Vou lá pegar teus itens. Não, vai não. Cuidado comigo, velho. Tchau, abraço. Abraço, Wiza. Nossa! Velho. Eu fiz MLG. What? Ainda bem que o Cultivator, que foi a partida inteira, fez alguma coisa. Bora, Isa. 3, 2, 1 e gol. Ô, pera aí, eu não fiquei no meio, eu vou morrer, ferrou. Morri. Então esse foi o vídeo, galera. Se gostaram dessas duas gameplays de Tower bem épicas, deixem seu like pra apoiar. Foram duas Towers porque nenhuma das duas foi tão emocionante o suficiente pra ser puxada sozinhas. Sozinha, cada uma delas, só que as duas juntas ficaram bem fodas, então é isso. Leve aquele like, vamos tentar 1.300 likes, 1.400 pelo terceiro episódio da Batalha das Alturas. Galera, um beijo, um abraço, fui, valeu galera. Falou.